Saúdo a todos os irmãos com a paz bendita do Senhor Jesus Cristo. Farei a leitura na Epístola de Paulo aos Filipenses, capítulo 4, versículo 8. Quanto ao mais, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo o que é honesto, tudo o que é justo, tudo o que é puro, tudo o que é amável, tudo o que é de boa fama, se há alguma virtude, se há algum louvor, nisso pensai. Preciosos irmãos, a maneira de pensar é determinante na nossa vida. Isso é verdade tanto em relação a aspectos positivos como a negativos. Há pessoas, por exemplo, que só pensam em doença. Resultado, acabam ficando mesmo doentes. Outros só pensam em derrota e por isso são constantemente derrotados nas tarefas a que se propõem. Suas mentes são carregadas de negativismo. Ainda há quem só pense em desgraça e, de fato, parece que a desgraça os acompanha. Tal realidade é bem expressa na palavra de Deus, Provérbios capítulo 23, versículo 7. Como imaginou na sua alma, assim é. Nós que conhecemos o Senhor, temos todos os motivos para pensar de maneira positiva. Repreenda, em nome de Jesus, os maus pensamentos. Afaste as ideias da derrota e do pessimismo. Levante sua cabeça na certeza de que o Senhor é com você. Tenha bom ânimo. Saiba que, apesar das lutas que porventura enfrenta, você deve glorificar Jesus por tudo. Qual a vantagem de glorificá-lo quando está tudo bem? E qual o mérito de cantar e dar glórias a Deus quando a saúde está em dia e há dinheiro suficiente na conta bancária? Até o ímpio faz isso. Todavia, é na hora da adversidade que devemos dizer para nós mesmos: Deus está comigo e por isso vencerei. Ele é a minha vitória. Vocês que estão passando por lutas, problemas, digam comigo: Deus está comigo e por isso vencerei. Ele é a minha vitória. Descobri por meio da vida de dois homens como foi que eles venceram o medo na hora da adversidade. O primeiro desses homens é o próprio Paulo. Olhando para sua vida, descobrimos que ele tinha um segredo para que o medo e a perplexidade não o abatessem. Em muitos momentos de sua trajetória, o apóstolo teve todos os motivos para adotar uma postura depressiva, angustiada e derrotada. Mas Paulo tinha um segredo. Ele simplesmente deslocava sua visão das adversidades do momento e a fixava no futuro. Ele não fixava seu olhar na adversidade, na tribulação,
ou no dia ruim que estivesse vivendo, mas contemplava os momentos futuros, aqueles nos quais sabia alcançaria a vitória em nome do Senhor. Paulo afirmou de uma maneira categórica em Filipenses capítulo 4, versículo 13. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Digam comigo, posso todas as coisas naquele que me fortalece. Jó foi outro homem que deslocava a sua visão da tribulação e alçava a sua visão para o futuro. Sua história é simplesmente impressionante. Nunca se viu tanta desgraça acontecer a uma pessoa só em tão pouco tempo. Depois, vejam bem, de tantas lutas, Deus deu uma virada na sua vida. Jó capítulo 42, versículo 10. E virou Deus o cativeiro de Jó quando orava pelos seus amigos. Deus vai virar o seu cativeiro. Creia piamente. Jó não falava coisas negativas, mesmo enfrentando aquela doença maligna, aqueles tumores purulentos. Ele fez uma declaração profética de otimismo, derrotando o derrotismo. Você tem que derrotar o derrotismo. Ouçamos o que Jó disse no seu capítulo 19, versículos 25 e 26. Porque eu sei que o meu Redentor vive e que por fim se levantará sobre a terra. E depois de consumida minha pele, ainda em minha carne eu verei a Deus. Tal declaração só poderia ter partido de alguém que possuía visão lá na frente, adiante de toda a realidade desesperadora no momento. Procure você fixar seus olhos no futuro. Livro do Salmo, capítulo 30, versículo 5, o choro pode durar por uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Noite aqui é uma expressão figurada. Noite representa treva, noite representa este problema que abateu sobre a tua vida. No entanto, o sol vai surgir e não há noite, por mais escura que ela seja, que resista o surgimento do sol. O choro pode durar por uma noite, mas a alegria vem pela manhã. O sol vem chegando, as trevas estão se recuando, a vitória é tua pelo sangue imaculado do Cordeiro de Deus. Amém. Cansado da lida, tu vais pela vida na estrada cruel. Fatalismo, na beira do abismo, nem olhas para o céu. Um passo em falso e tudo termina, mas deves pensar que acima de tudo, saber que Jesus a vitória te dá. Jesus a vitória te dá. Jesus, que a vitória te dá.
partida. Mesmo antes que o vaso se quebre na fonte ao entardecer, mesmo antes que as folhas do livro se fechem pro pobre saber, que as águas do rio são um desafio, mas deve passar. E acima de tudo, saber que Jesus a vitória te dá. Jesus a vitória te dá.